Já estamos chegando com o seu Barra Pesada desta quinta-feira, hoje, dia 16 do mês de julho, ano 2020. Você vai acompanhar na edição de hoje. Recolhimento de lixo será normalizado em bairros de Tucumã. Acidente de trânsito deixa uma pessoa morta em Orilândia do Norte. Você vai acompanhar também, mulher é presa, acusada de tráfico de drogas em Parauapebas. E ainda, movimentação na delegacia de Tucumã. Você vai acompanhar como é que está a movimentação lá na DP da cidade. E olha, um agricultor foi executado com 5 tiros na zona rural de Parauapebas. Para evitar contágio, o TSE excluirá a biometria nas eleições municipais deste ano. Acompanhe também, o usuário de drogas é morto a facadas na cidade de Parauapebas. E saiba como identificar e agir em um relacionamento abusivo. Essas e outras informações você vai acompanhar a partir de agora, através da equipe de jornalismo da RBA TV, espalhadas pelos 4 cantos da nossa querida e gigantesca região sul e sudeste do estado do Pará. O seu Barra Pesada Tucumã já está no ar. Vamos para um rápido intervalo, daqui a pouquinho as primeiras informações chegam na sua tela. É um instante só, não saia daí.